Headset gamer sem fio e leve é possível? Fala ficheira, fala ficheiro, sejam bem-vindos a mais uma videoanálise aqui no Última Ficha. Eu sou o Pedro e hoje eu vou te passar a minha experiência de uso com o Logitech G435 Lightspeed. Com um peso anunciado de 165 gramas, 18 horas de baterias prometidas, conexão Bluetooth e wireless 2.4 GHz via donglezinho, o modelo se posicionaria de uma forma interessante no mercado de fones brasileiro vendido de forma oficial no país. Até porque, com essa versatilidade, o mesmo fone poderia ser usado no smartphone via Bluetooth, PC via Bluetooth ou dongle e PS4 e PS5 via dongle. E sem microfone apontado para sua boca, fica mais fácil ainda usar ele por aí. Mas será que esse microfone embutido e esse peso ultra leve são suficientes para fazer do G435 Lightspeed uma opção realmente boa para os gamers mais exigentes? Não sei. É o que eu vou te falar agora, depois de pedir o seu like, a sua inscrição, para você ativar o sininho e deixar um pedido, para você virar o nosso membro aqui no YouTube do Última Ficha, onde a partir de R$2,99 você ajuda a gente, tem benefícios exclusivos e assim reinvestimos no canal. Mas vamos começar por design, construção e conforto. Nós temos um fone bem simples, que não inventa muito, não tenta ser ultra gamer com vários destaques em plásticos, RGB e tudo mais. Ele foca em ser funcional, com poucos botões, sendo todos bem úteis. No modelo preto, esse aqui que a gente recebeu para análise, aliás, muito obrigado Logitech, essa análise só é possível graças a essa unidade aqui cedida por empréstimo, nós temos alguns destaques, né, na cor amarela. Então, esses cabozinhos aqui em formato de caracol são na cor amarela e todos os botões também são na cor amarela. Ficou bem bacana porque ele é um preto bem sóbrio, mas tem um destaquezinho que dá um tchum a mais no fone. Claro que para ser tão leve, o fone é feito todinho em plástico. Plástico esse muito bom, é bem pintado, tem um acabamento bem bacana, não tem rebarbas, os encaixes são perfeitinhos, me agrada demais o design dele, é muito mais que o design de outros fones muito, muito gamers que a Logitech faz. Vou até pegar aqui como exemplo, que a gente fez análise recentemente, ó. Esse tipo de design aqui, que já foi muito comum da Logitech, super gamer, pesado, cheio de detalhe, RGB, não sei o que, esse fone é sem fio também, mas é muito pesado comparado a esse. As almofadas dele são de tecido, não de couro. E não somente isso, são feitas de uma composição, uma textura diferente dos tecidos utilizados nos últimos anos pelos fones da marca. Este é um grande upgrade, tanto em conforto como em respirabilidade. Aqui no topo, no apoio da cabeça, o mesmo tecido é utilizado. E não tem nenhum tipo de espuma, de enchimento aqui em cima, então é somente o tecido para você apoiar a sua cabeça, né? Não vai ter nenhum conforto extra para ele, mas isso não é um ponto muito negativo porque o fone é muito leve, né? Então você não precisa de nada te protegendo, nada amaciando o peso do fone na sua cabeça. Então eu achei estranho de começo não ter nada, ter só o tecido aqui, mas no uso de longas horas isso não me atrapalhou. Agora, um ponto negativo para a construção é o tamanho máximo que as hastes se expandem. O sistema é muito bom, muito fácil de ajustar, é molezinha puxar e despuxar. Mas, para quem tem cabeça gigante, vai sentir uma dificuldade. Por exemplo, a minha cabeça, ela é grande. Não é das maiores, mas ela é bem grande. E eu preciso usar os ajustes no máximo para usar ele de forma confortável. Tipo assim, é o máximo. Não tem como eu usar um pouco menor, senão ele não fica confortável. Então, se ele tivesse um pouco mais de jogo, um pouquinho mais de ajuste, seria muito bom, porque eu conseguiria deixar ele um pouco mais folgado e ficaria mais confortável ainda. Então, se você tem a cabeça grande, se você acha que a sua cabeça é maior do que a minha, fique ligado que esse fone aqui vai ficar um pouco apertado para você. Agora falando um pouquinho sobre o microfone, por isso que eu vou deixar ele posicionado na minha cabeça paradinho, que é como se eu estivesse usando ele para uma jogatina ou para uma videoconferência, qualquer coisa do tipo. O microfone embutido, escondidinho assim, ele assusta os gamers tradicionais, né? Porque há anos a gente está acostumado com headsets com aqueles microfones longos, retráteis, que vêm até a ponta da boca, ou pelo menos até aqui a bochecha. Aqui no 435 Lightspeed é abordagem diferente, pois ele vem com um par de microfones que trabalham tanto para captação de áudio quanto para isolamento de ruído, sem nada pendurado, ou seja, é o estilo de um headphone over the ear, né? Como se você comprasse um headphone focado somente em áudio, mas que vem com microfone para você poder fazer aquele atendimento de chamada ou uma videoconferenciazinha. E aí vocês estão sentindo a diferença de áudio, porque desde que eu comecei a falar sobre o microfone, é o áudio original do G435. Eu tô falando no mesmo tom de voz, no mesmo ambiente, o ar-condicionado tá virado para mim, tá soltando o ar. É a mesma posição que o microfone de lapela que está conectado aqui, só que saindo o áudio original do G435. Então, essa é a qualidade de áudio que vocês podem esperar dele.
E o que eu acho do resultado? Bem, aceitável, ok. Serve para jogar com os amigos e serve para reuniões. Não tem um áudio excelente como a gente esperava, assim, de um fone de R$700, R$799, como foi anunciado. É um microfone literalmente aceitável. Não vai ter uma péssima qualidade, como vocês estão ouvindo, mas não vai ser o seu dispositivo primário, por exemplo, em uma stream. Se você for fazer uma stream, se você quiser comprar esse fone porque ele é muito leve, tem uma bateria muito duradoura e tal, compra um microfone dedicado, um condensador, alguma coisa do tipo. Mas ele é um super quebra-galho, ele é bem ok, tanto para você jogar com seus amigos, ficar no Discord, fazer aquela chamada do trabalho, enfim. Essas coisas normais, de pessoas normais que não são streamers ou criadores de conteúdo, ele dá conta do resultado. Então você não precisa comprar nada a mais. O microfone embutido, que não vem até a boca, quebra o galho. Agora abordando um pouquinho a qualidade do som e a bateria desse dispositivo. Como a bateria desse fone, sem fio, super leve, dura tanto tempo, eu não sei. Ó, a Logitech tá de parabéns porque ela diz que dura 18 horas na caixa, mas eu consegui mais de 19 horas. E provavelmente se eu fosse até o final, até o fone desligar, duraria ali umas 20 horas. Porque quando ele começou a me mandar alertas, quando ele começou a piscar em vermelho, provavelmente ele ainda tinha mais um pouquinho de bateria. Então é um fone de 18 mais horas mesmo. Eles falam 18, eu consegui 19, provavelmente deve chegar perto dos 20. Mas aí também tem um lado um pouquinho negativo. Ele tem entrada USB-C, mas o carregamento não é rápido, tá? Certamente eu demorei ali mais de uma hora e meia para carregar ele ali dos 5% que eu devia estar até os 100%. Então, quase 2 horas aí para carregar ele inteiro, mesmo tendo USB-C. Use você ele na USB do computador ou o fone do seu celular, ele vai demorar para carregar. Mas compensa, né? São 18 horas pelo menos ali de bateria. E, pô, pelo fato dele ser sem fio, dele ser super leve e tudo mais, é uma coisa que você consegue viver, né? Deixar carregando ali por quase 2 horas. Outro ponto que foi surpreendente foi a qualidade de som para música. Para mim, pro meu gosto, ficou muito acima da média, principalmente pros fones da própria marca, da própria Logitech. Pelo menos pro meu gosto pessoal e sem nenhuma equalização personalizada. Eu tenho preguiça, eu boto o fone para usar e é a equalização que vem. Até porque quando você tenta conectar ele com o G-Hub ou com o Logitech Options, ele não aparece. Então ele é um fone plug and play realmente para você só plugar nos dispositivos por aí e sair usando. Não tem foco em ficar personalizando muito através dos softwares da Logitech. Agora, por que que ele saiu tão bem? Bem, os graves dele são muito bons e ele também tem médios muito bons. Os agudos são bons, mas não são tão claros quanto os graves e quanto os médios. Eu gosto de fones mais focados nos graves, principalmente para ouvir música, porque meu foco é mais música eletrônica e tudo mais. Então, gostei demais da qualidade desse fone para música, sério. Esse fone aqui, com esse estilo de uso mixado, com essa facilidade de se conectar em vários dispositivos, me surpreendeu muito em música, então seria muito utilizado por mim na rua para ouvir música, por exemplo, no meu smartphone. Quanto a cancelamento de ruído, não tem. Nem isolamento. Ele se comporta tipo como um fone de palco aberto. Isso não é demérito, mas por ser um fone com grande potencial de ser usado em várias ocasiões, cairia bem um isolamento bacana. Mesmo que sem cancelamento de ruído ativo. Então, sendo gamer, se você quiser jogar em um ambiente mais barulhento, tipo metrô, você vai se dar mal porque você consegue ouvir bastante coisa ao redor. Falando em compatibilidade, em ele ser sem fio e tudo mais. Bem, esse fone ele pode ser usado tanto via Bluetooth quanto via wireless na frequência 2.4 GHz, que é usando a tecnologia Lightspeed com o donglezinho. Isso é muito bom porque amplia o seu leque de opções para você conectar ele nos seus dispositivos. Infelizmente, assim como ponto negativo, eu fiz de tudo para conectar ele no Nintendo Switch, né? Tentei de todas as formas, procurei na internet, vi gente perguntando a mesma coisa, não consegui. Não sei se é a minha unidade que tá com algum defeito, algum problema, ou se é o meu Switch, mas eu não consigo de jeito nenhum fazer ele aparecer no Nintendo Switch para eu conectar via Bluetooth. Ele encontra a minha TV, ele encontra meu fone sem fio da Samsung, mas ele não encontra o G435. Não sei se a frequência do Bluetooth, né, se a versão do Bluetooth é antiga, é muito nova, enfim, não consegui usar. Então se você tá pensando em pegar pro Nintendo Switch, fica ligado, vê se é um problema só meu, vê se outras pessoas na internet conseguiram, mas eu não consegui, isso é um ponto negativo. PS5 foi tranquilo, smartphone foi uma molezinha conectar no Bluetooth, conectei no Bluetooth do notebook do trabalho e conectei no computador via dongle da Logitech, então assim, é tudo muito fácil. Lá na análise escrita você consegue ver como é que troca tudo, tem como você mudar da frequência Bluetooth para frequência wireless, enfim, é muito prático usar esse fone, muito prático mesmo. Mas agora vamos concluir, vamos falar se vale a pena, se não vale, se é um bom fone. Bem, o que eu achei? Surpreendente. Quando eu tirei da caixa, quando eu senti o peso, eu vi a construção básica, a ausência de um microfone retrátil, ou que viesse pelo menos próximo até a boca, eu pensei, produtinho, bonitinho, mas ordinário. E é sempre muito bacana eu quebrar a minha cara com esse tipo de suposição. Assim como é duro eu esperar muito de um fone ou de qualquer outro periférico, qualquer outro hardware,
e ele entregar pouco. O 435, né, o G435 Lightspeed é perfeito para vários cenários. Um cenário em que o usuário usa um microfone dedicado, como um streamer, usando um condensador, ele é perfeito. Um usuário que realmente faça uso de vários dispositivos, como PC, console, e aí vai pro smartphone, vai pra rua, vai pro trabalho, quer usar só o mesmo dispositivo, perfeito também. Ele é muito versátil, ele vai te ajudar muito em ter um fone para tudo. Essa parada dele ter Bluetooth e ter 2.4 GHz via dongle é muito maneira, muito legal mesmo. E o melhor de tudo, sem dúvidas, é o conforto. Extremamente leve, almofadas muito confortáveis, macias, te deixam respirar, né? Você, principalmente a gente que mora no Brasil, a almofada de couro, você sua igual um leitão e aí vai descascando. Então eu adoro, eu sou muito fã desse tipo de almofada que a Logitech faz em tecido. Então são muitos pontos positivos, né? Você conseguir usar em vários dispositivos, ele não ter aquela aparência gamer absurda, você pode usar ele na rua tranquilamente sem chamar muita atenção. Conecta em videogame, conecta em computador de trabalho, tem um áudio muito bacana, é bom pra ouvir música, é bom pra jogar, tem um microfone aceitável. E aí, o que será que eu acho no geral desse fone? Eu acho simplesmente ele nota 10 em conforto e nota ali 8, 9 em muitos aspectos, então eu super recomendo. No lançamento ele foi lançado ali por R$800, o que eu acho um pouco too much, até porque chega perto de alguns fones sem fios muito top do mercado. Mas agora, na análise escrita, por exemplo, se você correr lá, vou deixar aqui e vou deixar no comentário fixado, a gente achou ele por R$530. É um valor caro? É, mas é um valor por um fone sem fio, muito leve, com bateria de quase 20 horas, que você vai conseguir usar em diversos dispositivos. Então super recomendamos, muito bacana, uma surpresa muito grata esse modelo aqui. Logitech acertou em cheio no tipo de construção, no jeito de forrar, no peso, enfim. É um fone muito redondinho e a gente super indica pra vocês. E aí, ficheiro, o que você achou dessa análise? Tirou suas dúvidas? Conheceu o modelo através do vídeo? Me conta aqui nos comentários, comenta qualquer coisa. O seu comentário é muito importante pra gente saber o que você achou e também pro engajamento. E caso não seja inscrito, se inscreva aqui na Última Ficha e ative o sininho de notificações. Temos diversos vídeos super bacana saindo todas as semanas. Eu sou o Pedro, vou ficando por aqui, agradeço demais a sua atenção. E até a próxima videoanálise.